Tem mais uma seleção se preparando para entrar em campo e te dar muitas alegrias. Mas ela só vai ser campeã se tiver seus craques. Entre e faça a diferença no consumidor.gov.br, uma plataforma onde todos se juntaram para revolucionar as relações de consumo no Brasil. O consumidor se manifesta e a empresa responde. Tudo com a supervisão dos PROCONs e do governo federal. Consumidor.gov.br. É seu. É fácil. Participe.